Oi! Hello, guys! Ó, ainda tem alguns minutinhos pra gente começar, vão entrando. Já já eu começo com vocês, tá bom? É, deixa, por favor, o vídeo de vocês aberto, tá? Tá de sacanagem, tem que deixar aberto meu vídeo. Ok! Deixar o que aberto? Deixar o que aberto? Muito bem. E aí, vocês estão bonzinho? De boa. De buenas? De buenas. Muito bom. E aí, como foi dar aula para a câmera? Divertidíssimo. Imagina. Olha. Sem igual, né? Fantastic. Hã? Sem igual, né? Ah, não, com certeza. Não, mas é maravilhoso. É uma dinâmica diferente. É uma dinâmica uma experiência diferente. De vida nova, né? Para você. Uma experiência de vida nova, com certeza. Estão me ouvindo? Então, aqui aberto. Vamos lá, pessoal. Seguinte, eu vou dar aí uns minutinhos. A gente começa às 7h30, mas eu vou esperar uns minutinhos para o pessoal ir entrando, tá? Eu vou pedir a gentileza, vocês podem deixar o vídeo e o áudio aberto também, porque eu gosto de ir conversando com vocês. Se vocês, prestem atenção, no ambiente de vocês, de repente, tem criança pequena, está perto da cozinha, ou tem gente conversando perto, aí vocês fecham o áudio, porque se não sai aqui, aí fica estranho. Se você está num ambiente que está quietinho, em silêncio, claro, exceto um ruído ou outro, que às vezes vai acontecer, ok. Né? Mas se não tem, de repente, criança ou ruídos que não param, você pode deixar o áudio aberto, tá? E eu gostaria que vocês deixassem o vídeo aberto também. Ok? Ok. Então, que nem já aconteceu na minha aula, que a pessoa estava com o áudio aberto, que é, mãe, é! Ô, mãe! E tipo, explicando, e mãe, é! Ah! Aí eu pedi, falei, olha, gente, por favor, fecha o áudio quem tá nessa situação, né? E abre o áudio para falar, quando pedir e tal, não sei o quê. Aqui em casa não dá o áudio. Tá, ok, não tem problema. Então, deixa o seu áudio fechado. Em algum momento, Damiano, eu vou pedir para você abrir o áudio, para você falar comigo, mesmo tendo barulho. Aí você vai falar, de novo, tá bom? Então, resumindo, para quem não tem barulho em casa, deixa o áudio aberto mesmo, tá? Tá me ouvindo? Eu tô ouvindo, quem falou aqui? Pegue o... Tá me ouvindo? Legal. Ó, a Regiane está presente aqui. Ela vai acompanhar. A Regiane é a nossa assistente. Ela vai acompanhar aqui a nossa aula. Vai lavar de novo. Ele precisa pegar a panela de pressão. Ok. Vai por dentro e vai pegar aquela leiteira, sabe? Que você faz sopa. E mede. E enche ela, que é 1 litro ali, né? Então.
2 litros. Põe 2 daquele. Mas você põe um e primeiro você vê onde que vai dar, entendeu? Se subir demais, não pode passar daqueles 2 pontinhos da tampa. Viu? Eu vou fazer ali fora a minha aula. Eu vou poder falar com ele. Deixa eu pegar. Só uns minutinhos, para ver se alguém mais vai entrar. Você entendeu, né? Não pode passar disso aqui. Aí você põe um, aí você tá no. Se tá no 10, aí você põe mais um. Só um no meio. E pode para cozinhar. Alguém tá trocando de cena? São pelo menos Quantas pessoas? Ô, Regiane, quantos tem nessa turma, você sabe? O normal são 24. Quanto? 24 normal. 24, tá. É, então tá faltando gente, bastante gente, hein? Vou dar mais uma chamada no grupo aqui. Ok. Bom, pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão nessa quarentena aí? Quem tá sem barulho pode abrir o áudio, tá? Vou falar com vocês agora. Legal. Muito bem. Começar aqui, ó, a gente entrando aqui, legal, muito bem, bola. Luana Costa, hello, Luana Costa, how are you? I'm fine. Yeah? Good? What about your quarantine? Me? What about your quarantine? Quarantine. Quarentena. Nothing. Nothing. Nothing's happening. Just staying at home. Very nice. But thank you very much for joining us. Flávia. How are you doing, Flávia? Good? Doing fine? Fala comigo, menina. I'm fine. Good. Very nice. Thank you very much for joining us tonight. William. Yeah. William Boeto. Hello, my friend. How are Hello. You? How are you doing, my friend? I'm doing fine. Very good. Thank you very much for joining us tonight. Tamara, Luzia, Tamara, how are you, Tamara? Oh, hello. Huh? How are you doing, Tamara? You okay? Eu não consigo te ouvir. Tamara, mais uma vez, how are you doing? Tinha sumido aqui, dá para ouvir agora?
Eu vejo você, só quero te ouvir. Eu não te ouço. How are you doing? Não, meu volume tá ok aqui. Eu tô te ouvindo, só não ouço você responder a minha pergunta. Ah, porque eu não sei responder. Então vamos lá. I'm doing fine. I'm doing... I'm doing... I'm doing... Fine. Fine. Very good. Thank you very much for joining tonight. I'm Aline? Oi. You there? How are you doing, honey? Doing fine. I'm doing fine. Doing fine? Yeah. Very good. Fantastic. Thank you very much for joining tonight. Emily, abre seu áudio. Hey, Emily, how are you doing, honey? Doing fine. Doing fine, fantastic. Thank you very much for joining tonight. Luana, please open your mic. Hi, Luana. How are you doing, Luana? I am doing fine. Fantastic. I'm really happy to see you here. Thank you very much for joining us tonight. Damiana, how are you doing, Damiana? How are you doing? Repete, não dá para ouvir, tá muito baixo, peraí. How are you doing? Fine. Doing fine. Good. Thank you very much for joining us tonight. Ana Carolina. Tem alguém batendo em alguém aí, em algum lugar, não? Batendo, é, pô, tá espancando. Tem alguém morrendo aí. Uh-huh. Onde é? Ana? Ana Carolina, tá aí? Oi! Oi! How are you doing, honey? I'm doing fine. Very nice. Thank you very much for joining us tonight. It's a big pleasure having you guys here with me. Very good. Wagner. Wagner Santos. Hello. Hi. How are you? Hello. I am doing fine. You're doing fine. Fantastic. Thank you very much for joining us tonight. Where? Danilo Moreira, please open your mic. Hello. Hello, Danilo. How are you? I am great. Fantastic. Thank you very much for joining us tonight. Thank you. Franciele, please open your mic. Hello, teacher. Hi, hello, baby. How are you? I am fine. Fantastic. Thank you very much for joining us tonight. Okay, Vitor. Hi. Hey, Vitor. How are you, my friend? Hi. Hi. How are you doing, my friend? You doing fine? I'm doing fine, and you? Fantastic. Thank you very much for joining us tonight. It's a big pleasure having you guys with us. Thank you so much. Okay. Bom, pessoal, só enfatizando então, para quem não tem barulho em casa, deixa o áudio aberto. E eu vou pedir a gentileza de deixar o vídeo aberto também, que eu quero ver vocês, tá? Eu acho importante. Para quem tem barulho, deixa o áudio fechado. Quem não tem barulho, deixa o áudio aberto, ok? E se puder ligar o vídeo, eu agradeço muito. Ok? Quero ouvir um yeah, yeah? Yeah, yeah, yeah. Aê, gosto assim. Pessoal, é o seguinte, esse é o nosso primeiro fazendo aula nessa modalidade e a gente está adaptando, a gente está vendo como é, eu ao longo do dia, eu fui, assim, né, a primeira aula foi de um jeito e a aula de vocês com certeza vai ser de outro, porque a gente vai vendo como a coisa funciona e a gente vai criando as dinâmicas, né? E é extremamente importante a participação ativa de todos, tá?
para que a gente consiga fazer a aula da forma mais dinâmica possível dentro das nossas limitações, ok? Então, a participação é importante. Ok. Isso, ok? Então, vamos lá. Para começar, eu vou começar molhando o bico, porque eu estou morrendo de sede. Obrigado. Obrigada. Alquinho. Dá a mãozinha aí. Põe a mãozinha. Põe a mãozinha no meio. Vamos lá. Bom, pessoal. Seguinte. Primeira pergunta para vocês é: quem tem estudado? Eu fico todo mundo de quarentena. Ah, eu assisti série. Estudei vendo série. Ah, ok. Mas estudou o material que foi enviado? Eu estudei. Eu não. Ah, estudou. O que mais? Dei uma lida básica. Não, ok. Tá. É importante sempre revisar esse conteúdo, tá? Sempre dar uma lida no material que chega para vocês. No caderno, também é importante sempre dar uma passadinha, tá? Vale mais você fazer pouco tempo, mas várias vezes durante o dia, do que você sentar e tipo, fazer uma hora direto, tá? Então, vale mais poucas vezes, aliás, pouco tempo, mas várias vezes durante o dia, entendeu? É importante sempre dar uma revisão nesse conteúdo, tá? Para a gente não deixar cair tudo isso na zona do esquecimento, porque senão cai mesmo. Isso a gente não pode deixar acontecer. Okay? Porque vai vir muita coisa pela frente. E o que a gente está vendo essa semana são coisas que precisam estar bem alinhado, assim, bem fixado. Tá? O máximo possível, bem assimilado. Né? Tudo esse conteúdo. Então, gente, primeiro eu quero começar com vocês falando sobre... Fazendo, na verdade, uma revisão sobre o verbo to be, tá? Que a gente já viu. É um verbo extremamente importante. A compreensão dele é extremamente necessária para que a gente consiga desenvolver outras coisas na língua inglesa. Então, o verbo to be, ele é essencial. Eu quero saber quem estudou o verbo to be. Quem aqui já entendeu tudo do verbo to be? Quem aqui não tem mais nenhuma dúvida sobre o verbo to be? Ou quem tem todas as dúvidas do verbo to be? Esse é o momento para vocês se manifestarem a respeito. Vamos lá. Eu tenho bastante dúvida. Bastante dúvidas. Ok. Eu só dei uma lida básica também. Aham. Tá. Quem mais? Luana. Luanas. Tem duas Luanas. Muitas dúvidas. Quem mais? Bom, acho que é um geral, todo mundo ainda tem um pouco de dúvida, correto? Flávia, ok? Correto. Flávia? Oi. Tudo certo aí? Às vezes a sua imagem fica um pouco congelada, aí eu não sei se você está ativamente aí participando, se você está conseguindo ouvir. Aliás, alguns de vocês, às vezes a imagem fica congelada. Luana Costa, tá tudo bem aí? Tá ouvindo bem? É que o celular tá ruim, mas tô ouvindo tudo. Ah, você tá pelo celular, né, Flávio? Tá. A Luana ainda não se manifestou. Tá ouvindo bem aí, Luana? Luana Costa. Ela disse que sim. Ah, tá. Agora apareceu pra mim. Ok. Então, vamos lá, gente. Eu vou projetar algumas coisas aqui na tela, tá? A gente vai fazer uma passagem rápida pelo verbo to be, ok? Você tá me ouvindo? Oi? Oi, Renata. Acho que o meu áudio não tá legal. Dá pra ouvir. Tá funcionando, Renata. Tá bom. Tô ouvindo. Que seja quem está falando agora, mas eu tô ouvindo. Ai, meu pessoal, vocês estão vendo aí o arquivo na tela, né? Sim. Sim. Bom, pessoal, então, para começar, para falar do verbo to be, é importante entender que é um verbo muito relevante. Em inglês,
sempre vai ter um verbo que manda na coisa toda. No caso, é o verbo to be, quando ele aparece conjugado. Tá? Então, para começar, o que seria o verbo to be? Vamos rememorar isso? O que seria o verbo to be? Qual a sua função? Quem pode me responder? Galera, alguém responde. Não tem vergonha. O que seria o verbo to be? E ele faz parte do verbo, né? Está indicando a... Está me ouvindo? Eu estou ouvindo. Ele faz parte do quê? Do verbo. Verbos. Qual é o significado do verbo? Vamos lá. Ser, está. É, quem está riscando aqui? Foi mal, bateu a curiosidade. Não, não tem problema. É que se você fizer, aparece para todo mundo. Não, eu percebi. É. Vamos lá. Qual é o significado do verbo to be, gente? Ser, estar. Teacher. Ser e estar, exatamente. Ana Carolina, não estou conseguindo. Alguém que tiver com a TV ligada, por favor, abaixa, que está um pouquinho dolorido no ouvido. Olha, aí, aqui não tá tanto para aparecer não, mas aí já, por favor, abaixa a TV mesmo. Tá? Desligado TV. Tô tendo espancando. Thanks. Gente, eu tô falando por experiência aqui. Se o ambiente de vocês não tiver barulho, não tem problema deixar o áudio ligado. Em todas as turmas funciona. Se no ambiente de vocês sem barulho, realmente é melhor desligar o áudio. Tá? E ligar só na hora de falar. Ok, sem problema nenhum. As outras turmas, eu não tive grandes problemas com isso. Tá? Mas aí fica a critério de vocês. Okay? Quem quiser desligar, pode desligar. Só liga, por favor, quando eu pedir para falar com ele. Então vamos lá. Exatamente, gente. Pessoal. Desativa aí o áudio e vamos colocar só quando o teacher pedir, galera. Por favor. Bora seguir. Tá? Então vamos lá. Beleza. Ó, bom, agora vocês estão com certeza me ouvindo bem. É, aqui no container, possivelmente, vai ter muito barulho também. Porque aqui na rua passa muito ônibus, muito caminhão, muita coisa. E eu sou o único que não pode desligar o áudio, né? Então, tem essa questão, tá? Então, vai ter barulhos aqui, mas a gente vai levando para mudar. O verbo to be, gente, prestem bem atenção. Verbo to be é o verbo ser e estar. Ser e estar, né? Basicamente. Em português, são dois verbos. Dois. O ser e o estar. Eu estou aqui, eu sou o professor. São duas frases com dois sentidos meio que distintos, que meio tem uma proximidade, mas são distintos. Em inglês é só um verbo, que é o verbo to be. A gente já estudou a forma conjugada desse verbo, né? Por que que ele é to be? No caso, o to, ele deixa o verbo no infinitivo. Lembra? To be, ser e estar. Er, ar, dominação de verbo no infinitivo de er, ar, ir. A gente acrescenta o to e automaticamente o verbo está no infinitivo. A forma conjugada desse verbo, a gente lembra, talvez está... Se vocês quiserem, pode pegar o caderninho e deixar perto de vocês, para de repente dar uma consultadinha e tal, tá? Pode deixar perto, porque a gente treinou isso e está lá. Então, só para relembrar, I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Essa é a forma conjugada do verbo, tá? E, só para rememorar também, o verbo to be, ele também serve para compor a negativa, tá? A negativa no inglês não é só acrescentar o not. Em outras situações, terão outros verbos que vão compor essa negativa. No caso do verbo to be, é o próprio verbo, tá? Ele é o próprio verbo que compõe a negativa, que compõe a pergunta. Mas é importante vocês repararem em uma coisa. O inglês, ele se repete, ele tem um esquema gramatical, ele repete em vários outros lugares. Então, por exemplo,
Se você entender que para fazer a negativa você precisa de um verbo especial para fazer a negativa, e esse mesmo verbo especial vai para frente do pronome para fazer a pergunta, você já entendeu como é que funciona o sistema gramatical da língua, tá? No caso do verbo to be, é o próprio verbo to be. Em outras situações, teremos outros verbos, mas a mecânica é a mesma. Então, se você entende a mecânica, você só substitui o verbo pelo verbo correspondente no seu tempo verbal que você vai estar falando no momento. Então, o importante é vocês automatizarem como funciona o esquema da língua, que é muito fácil, muito simples, né? Então, como o verbo to be é o próprio verbo que faz a negativa, que vai para frente, que faz a pergunta, então, como é que seria a negativa com o verbo to be? A gente acrescenta o not depois do verbo to be. Então, por exemplo, I am here now. I am at the container now. Estou no container agora, o que significa que eu não estou em casa. Então, como é que seria essa frase? Eu não estou em casa. I am not at home now. Como é que eu substituiria, então, eu falaria você? You are not at home. Correto? Lembrando que você pode sempre contrair as coisas. Então, you, você contrai. Quem está fazendo esse ruidinho aí, por favor? Vou pedir para mutar, ok? Então, vamos lá. You are. Você pode contrair o are no you. Your. Aí você fala o not. You're not. You are not my friend. You're not my friend. Ou você pode contrair o not no are, que vira aren't. Lembra? Aren't. You aren't. A gente só não consegue contrair dessa forma com I am. Seria I'm not, né? You aren't. Danilo, ok. Danilo, teacher, tá, essa aren't é bastante usada ou é mais... Porque a gente contrai três palavras, certo? Olha, é usada pra caramba. Todas as formas são usadas, porque tudo depende da ênfase que você quer dar na sua conversa, entendeu? Então, por exemplo, é difícil, assim, exemplificar, mas dependendo do ritmo que você está com a sua fala, você vai falar de uma maneira ou de outra, correto? Então, o aren't, o isn't, é muito usado, tá? Mas como eu falei, qual jeito é o mais certo? Não tem jeito mais certo, todos esses jeitos estão corretos. Então, tudo vai depender do ritmo que você está falando, da ênfase que você quer dar, o sentido que você quer dar à sua fala, tá? Então, depende muito. Então, por exemplo, eu poderia... You know this guy? I have to say that he isn't my friend. Ó, enfatizei o isn't, porque eu quis enfatizar isso. Ou poderia dizer, oh, look, he's not my friend. He's not my friend. Eu não dei tanta ênfase. Sei lá. Então, tudo depende da maneira como você está falando, ok? Ok. Alguém tem mais alguma pergunta? Beleza, é isso aí, gente. Quiser perguntar, à vontade, tá? Vocês estão com o áudio fechado, mas levanta a mãozinha, faz a pergunta e a gente responde, tá? Então, é basicamente isso, o verbo to be, ok? O verbo to be é importante também a gente mencionar que eu percebo muita gente que já tem um certo nível de inglês, já consegue se comunicar, ainda cometendo alguns erros que não pode mais cometer. Que é dizer a idade com o verbo have, que é o verbo ter, que é o verbo que a gente usa em português, né? Porque é a maneira como a gente expressa isso em português. Eu tenho 37 anos. Ok. A gente usa o verbo ter. Em inglês, você não tem a idade. Lembrem-se disso. Lembrem-se disso. Isso às vezes cai em prova e tal, né? Só uma dica para vocês. Vocês nunca podem dizer que vocês têm a idade. Vocês são a idade. Porque em inglês não se pergunta quantos anos você tem. Em inglês se pergunta quanto velho você é. Né? É a maneira como eles perguntam. Então, se você for comparar com o português, nossa, mas é estranho. É estranho mesmo. Se você comparar com o português, tomando o português como ponto de partida, vai ser estranho. Por isso eu falo, entendam pelo contexto. Porque cada língua tem as suas peculiaridades. E você não pode tomar o português como princípio. Por mais que a gente faça, porque é a nossa língua mãe,
Quanto mais a gente faz isso, mais a gente comete equívocos, né? Então, em inglês seria a pergunta básica, clássica. How old are you? E vai mais uma dica para vocês. Se uma pergunta começa com o verbo to be, se ela tem o verbo to be, assim, por exemplo, are you, antes do pronome, ou seja, a pergunta ela é formulada com o verbo to be, naturalmente vocês vão responder com o verbo to be, né? How old are you? I am 37, né? Então, por exemplo, how old are you? I have 37? Não. Isso corta fora. Se a pergunta começou com o verbo to be, naturalmente vocês vão responder com o verbo to be, ok? Então, para praticar, vocês vão abrir o áudio e eu quero perguntar a idade de todos vocês aqui, ok? Danilo, you're gonna be the first one. How old are you, my friend? I am 28 old year. 28 years old. You're just a little baby, come on. Você é um bebezinho. Novinho. A little baby. Hi, Nelson. A little baby, what are you doing there? Hey, I love you, little boy. Tudo vai. O little baby aí foi meu aluno da primeira edição que vai fazer um ano mês que vem, em abril. Faz um ano. Bem. Okay, so who wants to be the next one? Let me see who's going to be the next one. Okay, William, how old are you? Vamos lá. Pede ajuda aos universitários. Universitários. First of all, I am. Não, o problema não é entender o que ele falou, o problema é responder em inglês de volta. Não. Fala em português, quantos anos você tem? Ó, a Damiana deixou uma pergunta aqui, e eu já vou aproveitar para responder, que vai caber para ti também. Quando eu disse que quando a pergunta começa com o verbo to be, por exemplo, how old are, o are não é o verbo to be? É o verbo to be, correto? You are, não é o verbo to be? Então, se a pergunta está utilizando o verbo to be no começo, how old are you, significa que você tem que usar o mesmo verbo para responder. Só isso. How old are you? I am. Basicamente isso, tá? É usar a mesma estrutura que usou para perguntar, usa para responder. No caso do William, how old are you, my friend? No caso, eu tenho 24, 25 anos. Tá, responde em inglês. Coloca a estrutura. I am. 25. Ok? 25? Não foi? Não é 25 que você falou? É isso. 25. I am 25 years old. 25. I am 25. Yeah. Very good. Thank you very much. Vamos ver quem apareceu para mim aqui agora foi a Flávia. Flávia, how old are you? I am 21 years old. You are 21 years old. Very good. You're just a little baby too. Very young. Renata Bueno, how old are you? I am for 70 years. Quanto? 47. You were 47. 47 years. Okay, fantastic. Thank you very much. Isso okay, é 40. William. Oi? 40 is para escrever. Como se fala? Vou mandar aqui no grupo aqui, ó. 40. 14. Ó. Okay. Let's go. So who's next? Renata Bueno. Oi. Oh no, next one. Wagner Santos. Hi. Hi. How old are you?
I am 39. 39. 39. 39, very good. 39 or 29? 30. 39. Okay, very good. Next one. Luana Araújo, how old are you? I am 33 years. 33 or 23? 33. 33, okay. Okay, next one. Escreve aqui no bate-papo, teacher. Please, escrever o que exatamente? Danilo? O que seria exatamente? Não, é porque você falou que ia escrever como pronuncia, você falou, vou escrever lá no grupo. Aí, ao invés de escrever lá no grupo do WhatsApp, escrever no bate-papo, fica mais fácil. Mas está aqui no bate-papo aqui, Du? É. Ah, tá, não, é porque... Não, desculpa. É porque eu mandei no grupo, mas eu mandei sem querer pra Regiane. Eu não mandei pra todo mundo, mas eu escrevi aqui, mas foi só pra Regiane. Ah, eu tô trocando aqui. Entendi. Agora tá certinho. Tá? Agora o que eu escrevi vai pra todo mundo aí, tá? Ok, so... Ana Carolina. Não. Damiana, how old are you? I am 24. Deu para ouvir? 24. I am 24. 34 or 24? 24. 24. Não ouvi, cortou. 24. Okay. So now, Emily? Já falei com você, Emily? No. Okay. How old are you, Emily? I am 20. Again, please. I am 20. 20. 20? 20. É isso? Seu áudio está falhando um pouquinho, tá? I am 26. 26. Yes. 26. Yes. Okay, very good. Right, let me see who I haven't spoken to. Ana Carolina, falei com você? Não. Okay, how old are you, Carolina? I am 20. 20. Okay, very good. Vitor, how old are you? Falei com você já, Vitor? Não. I am 25. 25. Alguém desliga a televisão aí, pô. Jornal Nacional. Desliga. Gente. Vamos desligar a TV, porque agora é aula. Por favor. Seja quem for que tá com a TV aí, por favor, desliga que tá vazando no áudio. Tá? Thank you. Alguém tá ouvindo sobre o corona, é verdade. Ok. So, Franciele, how old are you? I am 25 years old. Oh, you are 25 years old. Very good. Agora acho que eu já falei com todo mundo, né? Yeah. Very good. Então, gente, o verbo to be no presente, acho que não tem muito segredo, tá? A gente já pincelou bastante sobre ele. Agora eu quero falar com vocês sobre o verbo to be no passado, só para dar também uma pincelada, para que fique tudo certo, ok?
Como é que seria o verbo to be no passado? Was. You were. And? Was. Were. Were. Muito bem, exatamente. Was and were. Ok. Vamos dar um exemplo com o verbo to be no passado? Quem pode me dar um exemplo? Bem simples. Uma frase? É, bem simples. Não precisa ser. Quem se arrisca? Eu falo, teacher. Eu falo. Oi? Eu perdi, cortou o áudio. Eu quero uma frase simples com o verbo to be no passado. Quem pode se arriscar a me dizer? I was at home. Pode ir. Ok. I was. I was. I was. Vamos lá, Danilo. I was sleeping yesterday. Ok, ok. Mais alguém? Só mais um exemplo, vai. It was too cold yesterday. Huh? It was too cold yesterday. It was very cold yesterday. It was very cold yesterday. Okay, good sentence. Thank you very much. Okay. Bom, gente, então, lembra que eu estava falando de regra, de esquema gramatical? O verbo to be no passado, ele repete as mesmas regras do verbo to be no presente. Então, como é que seria para a gente fazer uma pergunta com o verbo to be no passado? Coloca o verbo na frente. Sim. Do quê? Na frente do pronome. Na frente do pronome, exatamente. Exatamente. Então, vamos dar um exemplo também, que seria? Was you eating today? Were you eating today? Is that your sentence? Were you eating today? É isso? Was you eating today? Ó, veja bem. O was não é pro you. O you é were, ok? Were you eating today? Essa estrutura que você está usando, ela não está errada. Mas a gente usa pelo seguinte. Se você está falando sobre qualquer tempo determinado, indeterminado do dia, você usa o did, que a gente ainda vai falar sobre o did, mas só vou adiantar. Did you eat today? Se você perguntar, were you eating today? Implica que você tenha que, de repente, pontualizar qual hora exatamente isso aconteceu. Por exemplo, Danilo, were you eating today by 12 o'clock? Entendeu? Então, por volta das 12 você estava comendo, né? Então, a gente coloca... Aí estaria certo. Tempo em que a ação estava acontecendo, né? Senão, a gente usa o passado simples. Did you eat today? Simplesmente. Não, were you eating today? Quando a gente usa o gerúndio, mais o verbo to be que anda junto, a gente geralmente indica um período de tempo, principalmente passado. Por exemplo, yesterday, well, I was driving my car yesterday by 7 o'clock. Eu estava dirigindo meu carro ontem por volta das 7 horas. Né? Então, só para pontualizar isso daí, tá? Mas a estrutura que você usou está correta. Só estou pontualizando onde usar essa estrutura. Então, vamos lá. Alguém quer me dar mais algum exemplo? Flávia, você. Tem um aqui. Como é que fala o...
Sei se was. Were. Were. Gente, vou ensinar vocês. Preste atenção. O som do W no inglês, geralmente é a boca que fecha, assim, ó, fechado que se abre, ó. Were. Were. Abre assim, ó. Were. Vamos lá. Were. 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 Exato. O R no inglês, ó, não faço isso que é feio, mas eu vou fazer aqui, ó. Faz uma conchinha com a língua assim, ó. Leva lá atrás, depois solta a língua. Were. Were. Esse é o R no inglês. Ok? So, were. Ok? Então vamos lá. Flávia, sua sentence, please. Were you occupied when I called you? Okay. Were you occupied when I called you? Were you occupied when I called you? Okay, it's a nice sentence, but you could change occupied to busy. Were you busy when I called you? Busy também é ocupado, tá? Também pode ser cheio. Busy. Por exemplo, você vai num lugar, tá muito cheio, você fala, hey, this place is very busy tonight. Tá? E ocupado também, tá? Você tá muita coisa para fazer, alguém te liga, hey, can you call me later because I'm busy now? Pode me ligar depois que eu tô ocupado agora. Occupied, I think, eu acho que é um pouco mais assim, formal, assim, sabe? O busy, ele é muito usado. Mas legal, gostei da sentence. Thank you very much. Legal, então se a gente sabe que as regras se repetem, como é que seria esse tal verbo to be no passado e na negativa? I were, no, you were not. You were not. Muito bem. Para was, como é que seria? I was not. Weren't. Weren't. I was not. Ou pode ser wasn't. Lembra? Contraindo. Pode ser weren't também. Contraindo. Lembra? Ok? Ok. Good? Yeah, yeah? Yeah, yeah. Alguém tem mais alguma dúvida sobre esse coleguinha? Fale agora o cálice para sempre. Alguma dúvida? Não. Ok, that's good. Let's continue. Bom, galera, então a gente vai ver uma coisinha nova agora, tá? Eu vou dividir uma tela aqui com vocês, tá? Uhum. Ok, tá aparecendo aí já para todo mundo, né? Yeah. Sim. Yeah, yeah. Galerinha, esses são os pronomes possessivos, tá? Ok? Tá bom. Perceba que tem a segunda coluna e tem a terceira coluna, ok? Eu vou fazer uma explicação rapidinha. Se vocês quiserem mutar o áudio de vocês, eu agradeço, ok? Daqui a pouquinho eu peço para vocês abrirem novamente, tá? Vamos lá. Então, prestem bem atenção. Não é difícil, mas precisa de atenção. Aqui nessa primeira coluna nós temos os pronomes, tá? Que a gente já estudou, né? Vocês já devem ter memorizado. Se não, memoriza, porque eles são extremamente necessários. Temos I, you, he, she, it, we, you, they, todos eles aqui. Essa segunda coluna é o pronome possessivo. A gente reconhece o my, né? Que a gente, de repente, usa mais. It's my, look, it's my cell phone. My cell phone. Segundo, it's your cell phone. It's his cell phone. Relativo ao his, né? He, his. Ok? E a terceira coluna aqui, qual seria... Ao invés de dar explicações gramaticais, com termos, tal, eu vou exemplificar e vocês vão ver que é fácil. Essa terceira coluna é geralmente quando termina a frase. Como assim quando termina a frase? Percebam a diferença. This is my cell phone. My. Aqui. Agora eu vou usar o mine. This cell phone is mine. Perceberam a diferença? E assim repete com todos eles.
This is your cell phone. This cell phone is yours. Então, terminou a frase, yours. O he, ele fica igual tanto nas duas colunas, his, ok? Só não pode confundir aqui nesse caso com o verbo to be contraído com o he, que nesse caso não é. Esse aqui tem a pronúncia parecida, mas tem um sentido totalmente diferente. Você vai entender pelo contexto. For example, look, this is his cell phone. This is his cell phone. This cell phone is his. Então, por mais que a pronúncia seja igual, o sentido é outro, tá? She. Aí nós temos o her e o hers, que é exatamente a mesma coisa. Her cell phone, this cell phone is hers. Esse it aqui, ele tem uma concepção um pouco mais difícil, mas, sim, não é difícil. Ele é só um pouco mais complicado. A gente bem sabe que o it, ele é o pronome que substitui coisas, né? É até aquele pronome oculto, né? Por exemplo, está chovendo em português, ok. Em inglês tem que ter um pronome. E o que seria esse it aqui, que a pronúncia também é igual o verbo to be contraído no pronome, mas que não é também nesse caso, tá? Por exemplo, this is my cell phone. Its color is black. Its color is black. Ou seja, esse pronome aqui é quando eu vou falar algum adjetivo, algum atributo adjetivo que pertence ao objeto que eu estou mencionando no momento, né? Então, em português, a gente usaria outro pronome. A gente usaria o dele. Mas o dele é ele. Não pode. Em inglês, não pode. Porque os pronomes em inglês devem ser usados do jeito que gramaticalmente é correto. Em português, a gente pode. Por exemplo, tá falando do... Ah, porque o meu pai, não sei o quê, ele comprou o carro. Meu, cara, e o seu carro é muito legal. A gente usa o pronome seu quando não é, na verdade, falando de você, da outra pessoa. Em inglês, se você trocar o pronome quando a gente faz em português, eles entendem como realmente estivesse falando do objeto da pessoa. Então, cada pessoa e cada coisa tem o seu pronome. Então, quando você vai falar, adjetivar alguma coisa, dar o adjetivo de um objeto, ele tem o pronome dele, que é o it. Então, vamos usar um outro exemplo. Vou falar assim, meu pai tem um carro azul. Meu pai comprou um carro. E o carro dele é... A cor dele é azul. O que vocês entendem nessa frase? Que a cor do meu pai é azul ou a cor do carro? Obviamente a cor do carro, porque vocês entendem pelo contexto. Só que qual pronome eu estou usando? O dele. Em inglês você não pode usar o pronome dele, você tem que usar o pronome relativo ao objeto, que é o it. Então a frase seria: My father has a new car and its color is blue. Então, é basicamente isso. Eu sei que é um pouco complicado, assim, não tá... Mas conforme a gente vai usando, vai melhorando, tá? Então, partindo pro próximo aqui. Our. Our e ours. No meio da conversa, você pode pronunciar our, que é a mesma pronúncia do verbo to be. You are. Ai, teacher, quando eu sei, então, que é um é outro? Contexto. Por exemplo, vou falar a frase aqui. Essa é nossa hora, é nosso momento. It's our time. Hey, let's go, it's our time. Ou it's our time. Mas no inglês, no spoken English, no inglês falado, seria mais it's our time. A gente pronuncia de uma forma mais contraída. It's our time. Esse lugar é nosso. This place is ours. Ó, eu tô usando o terceiro aqui porque eu estou terminando a frase. E esses últimos dois, repete a mesma regra. Né? O you, your, que é o mesmo que o de cima. E o there. This is their house. Essa casa é deles. This house is theirs. Mesma coisa aqui, ó. Então a regra repete. Agora podem abrir os áudios. Por favor. E vamos trocar ideia. Difícil ou fácil? Um pouco. Um pouquinho difícil. É, mas... Difícil fica fácil conforme a gente vai estudando, né? É, quando a gente não tem, tipo, nenhuma noção do inglês, vai ficar mais difícil ainda. Sim.
Exatamente. Mas, aos pouquinhos, a gente vai desenvolvendo a familiaridade, né? E tudo vai dar certo. Agora, gente, vou pedir uma coisa para vocês. Eu vou dar 5 minutinhos. Vou deixar na tela aqui para vocês memorizarem, tá? 5 minutinhos, ok? Memorizar do jeito que vocês quiserem, tá? E daqui a pouco eu vou chamar vocês para fazer uma dinâmica, tá bom? Enquanto vocês estão nesse processo de memorizar, eu vou rapidamente... o pessoal está escrevendo aqui, ó, aparece para todo mundo, hein? Eu vou fazer o seguinte, tá? Enquanto vocês estão memorizando, eu vou rapidamente abrir as coisas aqui, um pouquinho, tá? Eu vou mutar o meu áudio por uns instantes, eu vou abrir um pouco para ventilar o ar aqui, que é importante, nesses 5 minutinhos, mas assim, precisar de mim, só me chamar. Eu estou ouvindo vocês, eu só vou abrir um pouco aqui o ambiente, porque está fechado, é importante ventilar o ar agora um pouquinho, tá? Ok. 5 minutos para vocês memorizarem. Qualquer coisa, ok? Tá bom, ok. Professor, podia deixar a gente ver os exemplos, né? Então, a gente vai fazer essa dinâmica com os exemplos, tá? Primeiro, eu gostaria que vocês memorizassem. Tá? Rapidinho, só bater okay. O olho e memorizar. Ok? Tama, eu sou completamente perdida. Como assim? Calma, mantenha calma, Tamara. Ok? A gente vai construir essa familiaridade junto, tá? No começo é assim mesmo, tá? Fica tranquila, ok? Mais 2 minutinhos para vocês.
Okay, people, let's go. Fica mais cabelado na frente de vocês. Let's go, people. Okay. Tamara, pode abrir seu áudio, por favor. Olha só, eu gostaria que você me fizesse agora um exemplo, tá? Eu vou deixar no chat aqui o pronome que você vai utilizar, tá bom? Não precisa ficar com medo, vamos fazer junto se você não conseguir, tá? Você vai usar esse aqui, ó, facinho. Já tá no chat ali, ó. Pensando. Vamos lá? Tô tentando pensar aqui. Vamos fazer junto. Tô tá? muito embrenada. Ok. Tô muito perdida. Não tô conseguindo. Tô muito perdida. Fiquei confusa. Não tem problema. O mine, lembra que é aquele que termina a frase. Então vamos pegar aqui. Vamos fazer junto, tá. Então? Ok. Então vamos lá. Repeat. This. This. Tá falhando o áudio. Tá falhando? Tá ouvindo melhor agora? Agora eu ouvi, mas a frase anterior não deu pra ouvir. Eu não falei a frase, só falei agora uma coisa. Tá. This. Ah, tem alguma coisa. Nem esse aqui, meu amor. This. This cell phone. This cell phone. Is. Self? O verbo to be. Is. Is. Mine. Self. My. Peraí. Eu coisei tudo. Vamos lá, vou escrever para você aqui, ó. Cell phone is mine. This cell phone is mine. Ó, já tá aqui, ó. Só lê agora para mim. This cell phone is mine. This cell phone is mine. Muito bem. Emily, já mandei no grupo, aliás, já mandei aqui no chat o seu pronome possessivo para você fazer uma frase para mim agora. Let's go. Emily, precisa de ajuda, me chama. Your. Our, yes. War. Okay. I wore. Continua. I wore is. I wore is black. I wore. Tá, o que você quer dizer? Our. Is. Nosso o quê? Sobre o que você está falando. Nossa. Esse é o pronome nosso. Hein? Nosso. Nosso, alguma coisa, é... Não? Não? Vamos fazer junto, então? Eu e você? Vamos lá. This. This. Repeat. This. Yes. Is. Vamos lá. This is our English class. This is our English class. English class. Então, o que, que você falou? Essa é a nossa aula de inglês. Usou our aqui, ó, viu? Essa agora, é. Muito bem, muito bem. Luana Costa.
Já tá ali para você, meu anjo. This black car is his. Fantastic, very good. That's it. Thank you. Damiana. Tá. This bag. Mine? Não, tá aqui, mine, ó. Né? Tá me ouvindo? This bag is. Agora eu sou mine. Melhor. Mine. Isso. Não, mas eu pedi para você usar o her, meu. Vamos lá, use o her. O her é o she? Exato, vamos lá. Ah, dá no mesmo, né? Então eu vou repetir a frase, pode ser? Pode. This bag is hers. É assim que fala? Hers. This bag is hers. Her. É assim mesmo, fantastic. Thank you very much. Muito bem. Flávia. Como é que fala, gente? Eu sempre confundo como é que fala o negócio. There. Therefore. Is a big. There what? Nem eu entendi o que eu falei, peraí. Their phone is a black. Fala em português. Os telefones deles são pretos, mas... Ok, their cell phones are black. Are. Tem que concordar porque é plural, né? Plural é are, não é is, ok? Então seria their cell phones are black. Their cell phones are black, ok? Very good. Luana! Vamos lá. Ana, calma, Ana, calma. Tranquila. Peraí. Ó, agora essa é pra Luana Araújo Torres. Ups, ai meu Deus. Ai. Calma aí, deixa eu pensar. My car blue it. Ainda não. Você pode dizer assim, I have a car. And its color is black, its color is blue. Aí sim, eu tenho um carro e a cor desse carro, a cor dele é azul. Vamos lá, vamos fazer de novo. É. Eu não entendi o que você falou, fala de novo. Ó, veja bem, a maneira que você estruturou a frase não está correta, tá? Você pode falar, I have a car and its color is blue. Eu tenho um carro e a cor desse carro é azul. Aí, sim. Ah, entendi. O it vem antes do... And its color is blue. E a cor dele é azul. Tá, ah, então tem que falar. I lembrando am que have... esse it não é o it do verbo to be, tá? Desculpa, falhou, não entendi. Esse it, lembrando, não é o it, mas o verbo to be, tá? Its color, ok? Color. É o adjetivo que pertence ao objeto. Tá, então vamos eu lá. Tenho que falar. I have car
its color blue. Ah, perto. Só faltou o verbo to be agora. Its color is blue. Is blue. Para ficar zerado. Perfeito. Não, muito bom. I have. I have. Okay. Car. Its color. It is. It is. Peraí, confundi. I have. Uh-huh. Esqueci agora, professor. I have a car. I have a car. Its color. Its color is blue. Tá cortando, não tô entendendo. Não, mas, Flávia, tá legal. Flávia, não, desculpa. A Flávia passou correndo aqui no meu. Luana, tá legal, tá? Tá legal. Fica tranquilo, ok? Tá, foi legal. Obrigado. Danilo, você já foi? Uhum. Tá trocando aqui, já não sei quem foi e quem não foi. Eu já perguntei pra você? Não. Não? Então vamos lá. Você tem alguma pergunta? Eu não. Ah, vi que você está com a mãozinha levantada aqui. Não, isso aí foi naquela hora, faz tempo. Ah, tá. Eu percebi isso agora. Então vamos lá. Para você, usa o fácil, hein? Mais fácil de todos. Ó. Your? É. What's your name? Ué, fácil, fácil. That's easy, come on. But okay, yours are easy. Ok. Flávia, você foi? Você apareceu do lado dele aqui agora, não sei se você já foi, não lembro. Fui. Falei there. Tá, beleza. Ana Carolina. Mai, o mais fácil do mundo pra você. Myself? Ah, muito bem. Vamos deixar essa frase mais legal? This is my cell phone. Fica melhor. This is my cell phone. This is my cell phone. Ok, muito bem. Aline, você já foi? Não. Então vamos lá. Our. Ai, o mais difícil. Não é não. Ai, não sei. Vamos fazer junto? Sim. Ok. This is. This is. Our computer. Our computer. Nossa, não vai. Computer. This is our computer. Computer. Very good. Thank you very much. Ana Carolina, você já foi? Já. Ah, tá. É verdade. Teacher. Oi. Computer. Computer. American English. They would say computer. Às vezes eu tento puxar para o inglês americano para ficar mais fácil. Mas eu normalmente falo mais puxado para o British, que seria computer. This is all computer. Computer. Isso significa? Computador. Exatamente, computador. Combinado. William Bueno, vamos lá. Você já foi, não? Não. Então, vamos lá. There. Dear. There. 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 Desculpa, eu tô bocejando, porque, meu, eu tô desde 1h30 fazendo aula online aqui e cansa pra caramba. Cansa mais que presencial. Incrível que parível, mas vamos lá. Ah, eu sei, eu dei o treinamento também o dia inteiro hoje. Tô com a cabeça cheia. Então vamos lá, me traga um ótimo exemplo.
there. Sinceramente, não vem nada à mente. Cara, qualquer coisa que você queira falar que é deles. O que você falaria que é seu, fale que é deles. Por exemplo, vou te ajudar. It's my cell phone. It's their cell phone. It's their cell phone. It's their cell phone. Só substitui o pronome, tá? It's their. Let's go, Victor. Você já foi? Victor, tá aí? Franciele. Hi, teacher. Hi. Thank you. His for you. Tá, deixa eu ver. His. Deixa eu pensar. professor, deu branco aqui. Help. Fale alguma coisa que é sua, troque o pronome. Fale que é dele. Qualquer coisa. It is his bike. Ok. Olha só. Perfeito, é isso mesmo. Parabéns. Renata Bueno, você já foi? Hello, teacher. Hello. Você não foi ainda, né? Não. Então vamos lá. Para você é her. This is her beautiful. It is her beautiful. Não faz sentido. Você falou, essa é o bonito dela. É uma comparação, né? Que pertence a ela. Ok. This is her. Ai, teacher, que difícil. This is her. A moment, please. Okay. This is her computer. This is her computer, tá certinho. Okay. O Victor mandou aqui, I am boyfriend her. Inverte. Seria her boyfriend, ok? This is her mom. Apareceu, Victor, eu já tinha te chamado, Mel. Vamos lá, então faz uma aí com o his. Vai lá, Vitão, sua vez. Ô, Vitor, você sumiu de novo, Vitor. Ô, Vitão. Você não consegue abrir seu áudio, não? Pra você falar, pra eu te ouvir? Consegue abrir o áudio? Não? Pronto. Ok, agora fale, menino. Eu nem acompanhei o riso, na verdade. Não sei nem do que se trata. Vamos lá. Olha essa frase aqui, ó. Tá legal. Ok. This is her car. This is her car.
Very good. This bom, is pessoal. His car. Muito bem. Eu vou colocar agora outra coisinha na tela aqui, tá? Pra gente continuar. Ok. Aparecendo aí para todo mundo já? Sim. Pessoal, a gente vai falar rapidamente agora sobre comparativos, tá? O que seria esses comparativos? Por exemplo, temos superioridade, temos o inferioridade e temos o igualdade. O que seria o comparativo de superioridade? Por exemplo, vamos pegar aqui uma palavrinha, o bake. O que significa bake? Esquece esse big aqui por enquanto. Grande. Big. Grande. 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 Muito bem. Hi, dog. Agora tá. Vamos pensar aqui, ó. Vamos pegar o bigger. O que seria o bigger? É o comparativo. É o maior. Isso. Por exemplo, esse é grande, mas esse é maior que aquele. Então, pra gente criar um comparativo... Meu cachorro é maior que o seu gato. Tão grande. Então, a gente adiciona o er mais o than, o er no final. Aqui no caso do bake, quando a gente tem consoante, vogal, consoante, a gente dobra a última consoante e adiciona o er, vira bigger than yours. Ah, interessante. Os cachorros maiores que os seus. Uhum. Ok? Legal. Ok. Nicer também. Palavras curtas, a gente adiciona o er. Palavras grandes, a gente adiciona o more, não adiciona er. Por exemplo, como é que seria caro em inglês? Caro? Caro. I don't know, teacher. Expensive. Expensive. Caro em inglês é expensive. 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 Bacana, caro é expensive. Ok. Teacher. Oi. Na primeira questão aí do bigger, se eu quiser falar assim, my dog is a lot bigger, a lot big, não comparando que é o maior, mas falando que ele é grande. A lot bigger than yours. Né? Aí sim. A lot bigger than yours. Aí ficaria como em português? Muito maior. Ah, tá. Muito okay. Maior. Tá? Ok. Nicer, funnier, dobra e põe o than. Aqui a gente tem o easier than I thought. Busier, mais ocupado. Tudo isso vocês vão dar uma lida. E vão entender, tá? Bigger. Temos também aqui o exemplo de inferioridade. O inferioridade a gente usa o less é menos. Então a gente tem um exemplo aqui. Our son is less studious than our three daughters. Ok? Studious. Okay. Our son is less studious than our three daughters. Nosso filho é menos estudioso que nossas três filhas. My boss is less competent than most of my co-workers. Is São Paulo less hot than Rio de Janeiro? São Paulo é menos quente que Rio de Janeiro, então inferioridade é o less. Okay? Ok? E esse de igualdade aqui, gente? S, adjetivo mais o S. O que seria? Tanto quanto, por exemplo, o nosso apartamento aqui, our first apartment was as comfortable as his, seria pode ser o tão quanto o nosso primeiro é tão confortável quanto o dele. My sister speaks as fast as our father.
Brazil is as charming as any country in the world. Brasil é tão encantador quanto qualquer país. Então, por exemplo, a minha mãe é tão inteligente quanto meu pai. My mother is as intelligent as my father. Então, as pode, tipo, mas o as é igualdade, ok? Equivalência. E temos aqui uns comparativos irregulares também, né? Adjetivo good, comparativo better. Adjetivo little, comparativo less, much, more. I am better than my brother when it comes to play soccer and golf. Eu sou melhor que meu irmão quando o assunto é jogar futebol e golf. Só que dando uma lidinha, fica tudo tranquilo. Sim. Tudo tranquilo. Né? Uhum. Vamos. Alguma pergunta? Deixa eu ver. Quando tiver sanduíche de vogal, dobra a letra? Como assim? Dá um exemplo, Flávia. Por exemplo, quando você falou bigger, tem o B, o I e o G. O I é o sanduíche de vogal porque ele tá entre duas consoantes, então é sanduíche de vogal. Então ele dobra a letra? Ah, sim, tá. Sanduíche de vogal. Agora entendi o sanduíche de vogal. Sim, geralmente sim. Você dobra a última consoante. Sempre que tiver duas consoantes e uma vogal no meio, tem exceções? Por exemplo, o verbo stop. Oi? O verbo aqui, ó, stop. T-O-P. T, consoante, vogal, consoante, correto? Vou colocar aqui no passado. Sim. Seria assim ou assim? Eu não... Peraí. Como você acha que seria? Acho que é a última. Por quê? Porque dobra. Exatamente. Então tem que dobrar. Correto? Tá, mas é toda vez que tiver uma consoante, vogal, consoante? Ou tem algumas exceções? Se eu não me engano, eu preciso dar uma pesquisada gramatical. Talvez tenha algumas exceções, mas é que eu não vou conseguir pegar agora do topo da minha cabeça. Top of my head. Mas acabou, tem algumas, se eu não me engano, tem algumas exceções. Que eu vou dar uma pesquisadinha, até de repente te trago amanhã. Tá? Porque toda regra tem alguma exceção, né? Mas, por via de regra, dobra-se a última consoante, tá? Tá bom. Ok? Nesse caso aqui, não é comparativo nem superlativo. É o verbo stop no passado, que a gente vai ver isso logo mais, tá? Ok? Galera, tem uma lista de adjetivos aqui. Que isso daqui, gente, é memorização, tá? Lê em casa. Tem toda a tradução aqui. Dá uma lida. Que vai... Vocês vão memorizar tudo isso, tá? Ok? Ok. That. Worst. Yeah. The worst. Big. Bigger. The biggest. Cheap. Cheaper. The cheapest. Cold. Colder, the coldest, difficult, more difficult, the most difficult, easy, easier, the easiest, right? Dá uma lidinha, que isso é decoreba, memorização, gente. Mas vocês já devem ter esse material, tá? Agora, deixa eu ver qual... Meninas, minhas duas queridíssimas assistentes, quem está responsável pela chamada é Thalita ou Regiane? É a Thalitinha hoje, querido teacher. Então tá, a Regiane tá aqui também, né? Assistindo. Ah. Legal. Então, Thalita, por favor, pode fazer. Muito bem. Então, por favor, pode fazer perfeito, sua foto. Perfeito, querido. Oi, galera, olha o susto. Boa. É... Então bora lá, né, família? Ó, a gente já sabe quem tá aqui, né, meus amados? Então eu vou dar prioridade por chamar vocês primeiro que estão aqui, viu, queridos?
Aline Sintrapil. Aqui. Presente. Ana Carolina do Santos Silva. Presente. Damiana Maria Aparecida M. Santos. Presente. Presente. Danilo Moreira da Silva. Hi. Presente aí. Flávia Granados. Presente. Flávia tá presente. Granados. Franciele Karina. Presente. A Luana Araújo Torres. Presente. A Luana Costa Barbosa. Presente. A Renata Bueno da Silva. Presente. A Tâmara Bonita. Tâmara Luzia Lima Barreto Oliveira. Presente. Vitor Hugo Alves presente. Dos Santos. Isso, presente. Wagner presente, Neves presente. Dos Santos. I'm here. William Bueno Camargo. Presente. E Emily Kimberly. I'm here. Faltou alguém, amiguinhos? Não. Oba! Então, parabéns, gente. Parabéns aí, ó. Firme e forte. Vamos se lapidar nessa quarentena, querida. Sai daqui, ó, bem bilíngue, tá, meu bem? Muito obrigado, professor. Parabéns pela aula. Parabéns aí, ó. Guerreirão. Guerreirão, desde a 1h30. Toma, toma. Parabéns. Pessoal, galerinha, deixa eu falar com vocês. É, alguém ficou ainda alguma dúvida que vocês queiram perguntar? A gente está ainda alguns minutinhos, tá? Alguma dúvida pontual, assim, claro. Não dá para explicar tudo de novo, né? Não entendi nada. Mas alguma coisa assim mais pontual que vocês queiram clarear aí a mente, pode perguntar. Ah, teacher, dá uma pincelada nesse no que nem tem o I, tem o my, tem o my. Aí dá uma pincelada nesse it de novo. Tá. Vamos lá. Veja bem, esse telefone é meu. Correto? It's my cell phone. O meu telefone, ele também tem adjetivos. Ele também tem coisas que pertencem a ele. Por exemplo, ele tem uma cor, ele tem um tamanho, correto? Ele tem tudo isso, né? Quando eu vou falar de coisas, de adjetivos que pertencem ao objeto que eu estou mencionando, aí eu uso o pronome it, por exemplo. It is, aí é o pronome mais o verbo to be. It is my cell phone. E a cor do meu cell phone é preta. Então eu falaria, and its color is black. Entende? Então esse pronome é para justamente falar dos adjetivos do objeto. Tá? Isso serve para qualquer coisa. Por exemplo, carro, né? Eu usei exemplo do carro. I have a car and its color is black. I have a cell phone and its color is black. I have a dispenser here and its color is pink. Então, sempre que eu vou falar dos adjetivos, os atributos que pertencem ao objeto, eu vou usar esse pronome, que é o it, né? E como eu falei, tem a pronúncia muito parecida com it is, que é it também. Você tem que entender qual que é qual pelo contexto, né? Contexto é tudo em inglês, gente. Okay. É, mais alguma dúvida? Ainda tá difícil isso? Acho que só praticando mesmo, dando uma lidinha de novo. Exato. Mas por enquanto está bacana. Por enquanto está bacana. Deu para dar uma absorvidinha. Sim, muito bem. Gente, é claro, uma aula online assim, por mais que todo mundo tá aqui, todo mundo se ouve, coisa e tal... É lógico que ela perde um pouco em questão de dinâmica, né? Então, pô, tu tem que esperar todo mundo falar, tem que pensar... Realmente isso, né? Mas
Eu acho que está funcionando, eu acho que está indo bem. Mesmo quando você não está na sua vez, você ouve, né? E, de repente, ouvindo, você também está aprendendo, né? De alguma maneira, claro. E sim, para a primeira aula, eu acho... Pode falar? Para a primeira aula, eu acho que até foi legal. Claro que não é a mesma coisa de presencial, né? Pessoal. Que não, assim acaba sendo um pouco mais cansativo só. Sim. Não, imagina pra mim, eu fiz 4 dessa só. Sim, imagina. Terminei, então, eu te entendo, Titi. É, quem tá fazendo isso, que nem o William falou que também fez e tal, um treinamento online, então, cansa realmente. Muito. Mas, Peter. Assim... Oi. You that. Quem falou comigo? Hi, Danilo, he's here. Hi. What did you say? I'm a dead fighter. You that fighter? Eu sou o quê? Eu sou um lutador morto? Você que lute. You that fighter? Fighter? Eu não entendi não, cara. O que você quis dizer? Que legal. Porque assim, não, é tipo, é um bordão, tá todo mundo usando agora. Qualquer coisa vai fazer, tipo, tem que ir lá no mercado. Ah, você que lute. Aí você tá falando aí que tá aí o dia inteiro, desde a 1h30, aí eu tô falando, você que lute, é You That Fighter? Tá, não. Okay, have it. Fight it, go for the fight. Se você falar, eu entendi o quê? You That Fighter. Fighter é, por exemplo, lutador. O que faz um teacher? Um teacher ensina. Yeah. Qual é o verbo ensinar? Teach. Ou seja, o teacher teach. Por que ele é teacher? Porque ele teach. Se você falar fighter, é aquele que luta. Então, fighter é o quê? Lutador. He's a fighter. Certo. Ok. Da maneira como você falou. Eu entendi. Dead. Dead é morto. Se você fala, hey, you're a dead fighter. Você quer dizer, você é um lutador morto. Você é um lutador fora, uma carta fora do baralho. Então você tem que prestar atenção em algumas estruturas, porque às vezes você acaba falando uma coisa completamente diferente do que você quis dizer. Ao menos que você realmente quis dizer isso. Né? Não. Mas então, como é que será a frase? You're a dead fighter? No, I'm not a dead fighter, I'm still alive. I'm a very strong fighter. Se eu falasse aqui é... you teacher fighter, aí você é um professor morto, você já ia vir pra cima de mim, então. Hã? Com certeza. You are a dead teacher. Vai saber, né, em que lugar do mundo ele vai estar quando, de repente, fala isso, né? No Brasil, tudo bom. A gente ia até aí. Mas como é que eu falaria, então? Você que lute. Tá, é que assim, certas coisas, se você traduzir, não dá pra traduzir ao pé da letra. Não dá pra traduzir ao pé da letra. Ok. Fight it. Lute isso. Você que lute. Fight it. Yes. Ok. Mais alguma pergunta? Hã? Teacher? Yes. A respeito das que tem aquelas perguntas, aquelas questions lá no negócio do verbo to be, do past simple, que eu tinha te perguntado. Ah. Então, tô com dificuldade pra completar. Tá. Ok. Presta atenção. Verbo to be no presente ou no passado? Passado? Sim, passado. Então, primeiro você vai olhar. Ó, vou te dar uma dica. Olhe todos os pronomes. Quem falou comigo isso, que eu não vi? Flávia. Flávia, é o seguinte. Preste atenção em todos os pronomes, tá? I, you, he, she, it. Qual que é qual? Qual corresponde ao quê? Isso, a forma no passado. I was... You were, she was, he was.
O que às vezes as pessoas confundem é o seguinte. Tá lá, por exemplo, Stella, nome randômico assim. Stella was here yesterday. Ou então tá lá, Stella completa here yesterday. Ah, mas eu não sei porque eu não entendi. Peraí, Stella é homem ou mulher? Mulher, correto? Mulher. Qual é o pronome que corresponde a Stella? Ela, her. Correto? Então, qual seria o verbo to be no passado para ela, que é o she? Was. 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 Agora, por exemplo, vamos supor, Fernando and Renata, blá, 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 here yesterday. Tem que completar com o verbo to be no passado. Qual verbo seria? Renata e Fernando, qual pronome seria? Eles, correto? Qual que é o pronome eles? They. Qual que é o verbo to be no passado para they? Were. Então, presta atenção no sujeito. Qual pronome que ele corresponderia ali? E vai atrás do verbo to be no passado que corresponde ao pronome, tá? Sim, mas, por exemplo, lá tá escrito was, e no negativa... Ai, peraí. Was e were, na negativa e normal. E aí, tipo, na hora de Sim. completar que eu confundo. Confunde o que, exatamente? E, onde colocar no negativo? A negativa é o not depois do verbo to be. Ou você junta no verbo to be. Eu vou escrever aqui, tá? No chat. Wasn't e weren't. É assim, ó. Opa, mandei pra Renata Bueno sem querer. Vou mandar pra todos. Isso é uma coisa, assim, às vezes... Você manda sem querer para uma pessoa que tá em... Bye, teacher. See you. Bye, Renata. See you tomorrow. Thank you very much for joining me. Vamos lá de novo. Wasn't. Opa. Wasn't. You weren't. É isso, tá? Wasn't. Uh-huh. You weren't. Basicamente isso, tá? O not vai junto no verbo. Ok? Legal, gente? Gostaram de participar? Gostaram da... Eu sei que não é o ideal, mas é o que temos para o momento. Espero que isso normalize o mais rápido possível. É o ideal para o momento. Porque, meu, tá difícil. É difícil, né? Alguém quer acrescentar, falar mais alguma coisa? Bye. Não? Good night. Bom, gente, eu vou encerrar essa aula, vou dar essa aula como encerrada. Eu agradeço demais a presença de vocês. Muito obrigado pela participação. Muito bom, professor. Espero vê-los todos aqui amanhã e participação de mais gente. A gente vai aprimorando conforme a gente vai fazendo, tá? Obrigado mesmo pela participação. E a gente se vê amanhã, ok? Tomem banho, okay. Lavem as mãos, se alimentem bem. Não, assim, geral, tá? E máscara também. Bom trabalho, professor. De máscara, parabéns. Muito bom. Eu fui. Cuidem-se e cuidem da família de vocês. Um grande beijo para vocês. Bye-bye. Bye. Bye. Bye.